Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Sejam muito bem-vindos a mais um Café Consciência Biouva. É, voltamos! É, quanto tempo eu estava com muita saudade de vocês. Vou falar com vocês, hein? Eu estava morrendo de saudade. Na semana passada nós não tivemos o nosso encontro semanal. É, fizemos uma parada técnica para organizar a casa, dar aquela defumada para receber o nosso convidado especial, que já está aqui com a gente aqui hoje. É um grande prazer receber todos vocês aqui em mais uma super live do nosso projeto Café Consciência Biouva. Quem chegou, a galera tá toda aí, ó. Quem chegou cedinho foi quem, ó. Deixa eu ver quem foi. Lelê Soares. Beijo, Lelê. A Lelê devia estar morrendo de saudade. Ela não pode ficar sem as nossas lives. Depois dela, quem foi, ó? A minha mãe e meu pai. Beijo, dona Janilda. Beijo, senhor Demar. Sejam todos bem-vindos. A Lua já tá com a gente. Beijo, Lua. A Sara também, olha só a galera que já tá com a gente aí. Ah, esse cara tá perdido, maravilha. Marcinha, beijo, Marcinha C4, seja bem-vinda. Júlia, Gilson, seja bem-vindo, meu querido, primeira vez aqui com a gente. Fabrício, seja bem-vindo, Fabrício. Ó, quem tá com a gente também aqui é o Guilherme, Eterno C4. Flávio Dias, seja bem-vindo, querido. Juliana, o Vitor já é da casa, o Sérgio já chegou, a Lua tá com a gente, maravilha. Gente, sejam todos muito bem-vindos. A nossa casa está cheia, mas vocês sabem, né? Ela sempre cabe mais um. Então faz o seguinte: chama geral que a nossa live já começou. Vou até colocar aqui o banner, ó. Ela já começou. Nós ficamos muito felizes de receber pessoas pela primeira vez aqui. Vocês que estão chegando a primeira vez, sejam muito bem-vindos. E faz a gentileza de se inscrever no canal e acionar o sininho para você não perder nenhuma das nossas super lives que acontecem toda quarta-feira aqui nesse canal onde você já está, no YouTube. Alencar, estou chegando a primeira vez aqui. Como é que funciona esse projeto de divulgação científica? Então, o Café Consciência Biouva, ele é um projeto de divulgação científica que já vem sendo desenvolvido há muito tempo. É, já estamos chegando ao nosso quinto ano. Todavia, ele era desenvolvido sempre no contexto presencial, na Universidade Veiga de Almeida, aqui no Rio de Janeiro. Dentro do contexto do curso de Ciências Biológicas, que é coordenado pela nossa querida Cristiane Fiore. Beijo, Cris. E quando chegou a pandemia, nós migramos para esse universo online e agora estamos realizando nossas lives toda quarta-feira, sempre às 15 horas, aqui nesse canal onde você já está. Então faz o seguinte: se inscreve no canal e aciona o sininho, que o YouTube, que é o nosso amigo, vai sempre lhe avisar quando está começando uma super live aqui no nosso projeto Café Consciência Biouva. Nós sempre temos convidados especiais, lives maravilhosas, que ficam gravadas aqui no nosso canal. Bom, além disso, nós temos alguns momentos especiais que só ocorrem aqui no nosso projeto. Um dos momentos especiais é o momento Pergunta Aí. É aquele momento que nós trazemos as perguntas dos convidados, as pessoas que estão aqui conosco, e trazemos para o nosso convidado de hoje, que vocês já sabem quem é. Além disso, nós disponibilizamos o link para você acessar essa sala que nós já estamos aqui e vir fazer sua pergunta ao vivo e a cores. Então, se liga aí no momento Pergunta Aí. O outro momento especial que todo mundo adora é o momento Jabá. Ah, esse momento é maravilhoso. O momento Jabá é aquele momento em que o nosso convidado, a nossa convidada, ele faz uma divulgação, faz ali uma propaganda de alguma atividade, seja um curso, uma pós-graduação, um site, um evento, uma festa que ele vai dar quando terminar a pandemia, o que ele quiser. O momento Jabá é dele. Então se liga aí também no nosso momento Jabá, tá bom? O Gilson, que está chegando aqui a primeira vez, perguntou para a gente: e o certificado? Vai rolar certificado? Sempre, Gilson. As nossas lives são todas certificadas. Quando tiver faltando ali de 10 a 15 minutinhos para terminar a nossa live, nós vamos colocar aqui no chat, né, no YouTube, nós vamos colocar o link para você acessar um Google Forms, preencher esse Google Forms corretamente com seu nome completo e endereço eletrônico, e aí você vai receber o aconchego, no aconchego do seu lar, o certificado maravilhoso do Café Consciência Biouva. Tem gente que coleciona já os nossos certificados. Alencar, chega de papo, né? Já falou pra caramba. Traz logo o nosso convidado pra cá. A gente veio pra cá pra ouvir ele falar e não você. É o que eu vou fazer agora. Gostaria de convidar agora para nossa sala o PhD José Henrique Leal, nosso querido Leal. Vem para cá, querido. E aí,
Tudo bem, Alencar? Maravilha, tarde, Leandro. Pessoal. Boa tarde, querido. Já estamos te vendo e ouvindo super bem. É um grande Beleza. prazer te receber aqui, querido. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. É uma grande satisfação. Eu estava conversando com o Alencar ali, uns momentos atrás aí sobre há quanto tempo que eu não vou ao Brasil. Ele me perguntou. Bom, 4 anos. E sempre bate aquela saudade, né, de ver as pessoas, ver os lugares e relembrar tudo. E de forma que essa apresentação hoje é uma forma de eu rever um pouco do Rio de Janeiro Que maravilha, ficamos e felizes aí matar um de pouco a saudade. estar fazendo essa conexão, né? De estar matando um pouco a saudade. Você é carioca, né? Carioca da gema. Você viu aí que já tem uma galera forte aí, né? E a galera chegando direto. O Vitor já está com a gente, o Sérgio está aí, a Lua está sempre com a gente, o Marcos, Marcos Coutro está aí também, Juscelino já está com a gente, a galera está chegando fortíssimo, o Fabrício. Ah, o Fabrício Scarabino também já está com a gente. Sejam todos muito bem-vindos, colegas de longa data e que estão chegando a primeira vez aqui no nosso projeto. Ó, o Carlos também já chegou. Seja bem-vindo, Carlos. Ah, os coqueologistas já estão aí. Ó, a galera está chegando. Beleza. Maravilha. Léo, então é realmente um grande prazer te receber aqui. A gente estava falando em off, né, lembrando aí, né, de alguns momentos. E desse seu distanciamento, né, do Rio de Janeiro. Você está agora na Flórida, né? Agora, nesse momento, você está no seu laboratório aí no museu. E eu queria saber como é que está a situação aí no tocante à pandemia. Vocês já voltaram à vida normal? Porque a gente aqui ainda está no distanciamento social, ainda está batalhando aí para voltar à normalidade. Como é que está a situação aí em vocês aí nos Estados É, a Unidos, especificamente na situação Flórida? está um pouco melhor agora, mas embora não seja 100% como deve ser, né? Existe muita relutância, houve muita relutância por parte da população em, vamos dizer, obedecer os princípios mais simples de, por exemplo, muita gente se recusando a tomar vacina, o problema das máscaras. Mas, apesar disso tudo, agora a situação está um pouco melhor. Os números estão um pouco melhores e vamos rezar para que isso continue assim, né? Esperar uma Sempre é um situação perigo melhor. daquelas recaídas, né? Da quarta onda. Temos aí a iminência, né, de uma quarta onda aqui no Brasil também, e certamente é uma situação que a gente tem que levar em consideração, analisar bem. O movimento anti-vacina é bem forte, né, em algumas localidades, né? Certamente aí vocês devem ter evidenciado essa situação. Olha quem está com a gente aí, ó, o Flávio, ó, Leal é a prata da casa, brasileiro que manda muito bem nos Estados Unidos. Valeu, Flávio. Maravilha, Flávio, obrigado aí pela interação, querido. A galera está Obrigado. falando, saudade, Leal, aí Sérgio Almeida. E aí, Legal, Sérgio, aí. Um abração, Sérgio. a galera tá chegando aí. Muito bom receber os colegas da malacologia, da conqueologia, e é um universo que nós vamos conversar hoje. Aí, o Fabrício. Manda muito bem no mundo, orgulho latino-americano. Ah, galera latino-americana. Nós somos internacionais. O café com ciência não é brincadeira, não. Eu mandei o um folder de divulgação para uma estudante nossa, Léo. Ela falou assim: nossa, que chique, o café com ciência recebendo convidados internacionais. A gente tem Claro. aí É esse prazer, né, de receber os colegas que não estão no Brasil, né, mas estão ainda com a gente nessa parceria científica, né? interessante, né? A ironia da pandemia, que no passado seria muito difícil pegar um avião para dar uma palestra aí na Não. Veiga de Almeida. Mas graças a essa tragédia que a gente passou, ainda está passando, a gente pode agora fazer esse tipo de coisa. Nós recebíamos os colegas de forma presencial, e aí quem vinha era quem estava mais próximo, né, nas universidades mais próximas, no Museu Nacional, na UERJ, na UF, na Fiocruz. Mas a gente não ia imaginar nunca que poderia receber um colega, um super pesquisador, diretor de um museu de história natural nos Estados Unidos, aqui no nosso projeto regional, né, local. Maravilha, é muito prazer receber você aqui. A A galera honra é do minha, 200 a honra é também está minha, aí. Alencar. Muito obrigado pela gentileza do convite. Eu espero que no final da charla
as pessoas vão gostar. Ah, certamente vão gostar. Tá todo mundo já curtindo. É, tem o pessoal esperando a sua tchala, né? A galera aí sul-americana já compartilhou. Muito obrigado aos amigos da Sociedade Uruguaia que compartilharam aí o nosso folder. Pessoal da Sociedade Brasileira, Laboratório de Malacologia do Museu Nacional. Galera, tudo parceiro aí na hora de divulgar o nosso evento. Léo, querido, você tá vendo a galera chegando aí, ó. Buongiorno, Zé. Abraço da Itália. Aí, ó, José Couto da Itália. Ah, a casa tá internacional demais. Maravilha, querido. É, eu já te conheço, né, de longa data. Você me viu pequenininho, cientificamente, né, lá na Malacologia, com o Ricardo Absalão. E temos aí já uma parceria científica, uma colaboração científica de longa data, e, mas tem muita gente aqui que não te conhece ainda, né? Eu queria que você falasse um pouco da sua formação, o que, que você já fez, o que, que você está fazendo agora, para as pessoas se familiarizarem aí com o nosso convidado, pode ser? Sem dúvida. É. Na realidade, uma parte boa da palestra é sobre isso, né? Quer dizer, eu acho que eu cheguei a um ponto na vida, eu vou fazer 70 anos em fevereiro. Opa, feliz aniversário adiantado. Então a gente chega num ponto que olha para trás e diz, ah, vale a pena fazer esse tipo de coisa agora, apresentar um pouco das experiências, né? Na verdade, as experiências positivas, as negativas a gente não vai tocar nisso. A gente guarda, né? A gente nem deleta, né? A gente guarda, né? Porque serve como um aprendizado, né? Exatamente. Não precisa mostrar para todo mundo. Então, você quer já fazer a apresentação já na apresentação de slides, não é isso? Exato, porque aí vai ter toda essa história, mais ou menos. Maravilha, maravilha, querido. Vamos lá, já vou colocar aqui no ar. Ó, já vou colocar aqui. Já estou vendo, só falta colocar em tela cheia. Show de bola, compartilhando uma vida com os moluscos, legal, ó, tô vendo ali o logo do Café Consciência Bio-Uva, obrigado aí pela gentileza, já estamos vendo, eu vou sair agora aqui e deixar você desenvolver a sua live e trago as perguntas no final do compartilhamento, pode ser, Léo? Sem dúvida, sem dúvida. Então, maravilha, querido, fica à vontade. Então eu vou contar a história, né, mas essa apresentação é mais uma história do que uma apresentação científica, embora dentro da história vai haver momentos em que a gente introduz a ciência, o que é parte da produção científica, mas de uma certa forma é uma biografia curta. Vai ser uma palestra um pouco longa, mas eu acho que vai valer a pena. Então, eu vou contar a história para vocês como começou e até o ponto que a gente se encontra hoje. Eu, como o Alencar mencionou, eu nasci aí no Rio e eu tive o privilégio, a sorte de, na verdade, nascer na zona sul do Rio. E desde pequeno, aparecendo na praia, indo à praia com meus pais, e aquela coisa de observar a natureza e começar a criar uma paixão pelos seres vivos, né? A biologia marinha. Os animais que naquela época, eu vou deixar bem claro que quando eu falo na minha infância, eu estou falando nos finais dos anos 50 e começo dos anos 60. Então, a maioria de vocês não estava nem planejado ainda. Né? Como eu disse, eu estou fazendo 70 em fevereiro, então tem várias décadas aí de experiência. Enfim, eu nasci aí no Rio e morei por a maior parte da minha infância em Ipanema, perto da praia, o que me botou em contato com uma série de animais, uma série de moluscos, que hoje em dia, se vocês forem à praia lá, com certeza a maioria de vocês que moram no Rio vão à praia, vocês sabem, vão constatar que a maioria desses seres vivos não se acha mais. Quando eu era criança, aí nessa área de Ipanema, a gente coletava Cernambi, né, o Donax hanleyanus, e em quantidades suficientes para servir de prato principal no jantar ou no almoço. Então, botava em água, levava em água salgada para fazer depuração, né, para o bivalve eliminar toda a areia, e aí alho e óleo, ou diversas formas de apresentação desse fruto do mar.
Hoje em dia, eu acredito que graças à poluição e toda essa parte de desenvolvimento urbano, etc., você não encontra mais isso lá. E uma das razões pelas quais eu estou introduzindo essa espécie é que eu acredito, quando eu olho para o passado, eu acredito que esse pequeno bivalve foi a primeira espécie de molusco que eu tomei conhecimento. Primeira que me chamou atenção, porque eram muito comuns e bom de comer e grande variabilidade na concha, entre um animal muito atraente. E muitos anos depois, depois de muita água rolando, eu entrei para o programa em Biologia Marinha, no Instituto de Biologia do Fundão. Essa entrada aí, por essa porta, eu passei muitas vezes, eu sei que muitos de vocês que estão na plateia aí hoje tiveram a mesma experiência. Então, eu participei do programa em Biologia Marinha entre 1974 e 77. Nessa época, eu tive o privilégio também de participar de várias experiências que ficaram super marcantes na minha carreira. A primeira delas foi o primeiro cruzeiro oceanográfico que eu participei, chamado Operação Platsul 1. Foi uma expedição do navio oceanográfico Almirante Saldanha, na plataforma continental do sul do Brasil, indo até o Uruguai. E 34 dias dentro desse barco, inesquecíveis, positivo e negativo. Muita coisa aconteceu, grandes dragagens, muito material coletado. Isso é um exemplo do nosso menu que eu tenho até hoje, desde 1977. Eu guardei esse menu com as refeições, né, que eram servidas a bordo. Como vocês com certeza sabem, esse navio não existe mais. Existem navios mais modernos agora na área de pesquisa em hidrografia, oceanografia da Marinha Brasileira. Mas o Saldanha era um ícone, né? Um barco que fez histórias e muitas descobertas científicas na área de biologia marinha no Brasil no século XX, aconteceram graças ao trabalho desse barco. Ainda na época da minha graduação no Fundão, eu participei de uma outra comissão, de um outro cruzeiro, chamada Operação Geomar 10, em 1978. E aqui umas fotos de um busca-fundo, Van Veen, que foi utilizado nessa expedição. Esse navio não tinha draga, não tinha material pesado de coleta, somente os busca-fundos. E busca-fundo vai no fundo, morde um pouco do substrato e traz. Então, o material que veio foi estudado e uma das espécies que apareceu nesse cruzeiro foi a primeira espécie que eu descrevi como espécie nova, chamada Arene flexispina, que eu descrevi com o professor Arnaldo Coelho, que foi meu veio a ser meu orientador de mestrado no Museu Nacional. E o trabalho saiu muito mais tarde. 7 anos depois, ficou guardado, o material ficou guardado em uma das gavetas do Museu Nacional, até que houve tempo e estímulo para a gente fazer esse trabalho. Foi meu primeiro trabalho no, na revista Nautilus, que muitos anos mais tarde eu vim a ser o editor, eu sou até hoje editor da revista chamada Nautilus. Aqui um exemplo de um desenho feito por um desenhista do Museu Nacional, Raul Garcia. Um verdadeiro artista, né? Mestre na arte de desenho de bico de pena. Aqui, fazendo um pouco entrando na área da comédia, uma foto minha com certeza 26 anos nessa época, dentro do barco do navio Almirante Câmara, da Marinha Brasileira. E no mapa à esquerda, aqui, deixa eu pegar o meu laser.
aqui à esquerda, um mapa mostrando as localidades onde nós coletamos esse material daquela espécie que veio ser a primeira espécie nova que eu tive o prazer de descrever. Ok. A localidade tipo da espécie. Ok, deixa eu voltar aqui. Ó. Bom, eu já havia comentado, falado, introduzido o Museu Nacional, que todos vocês conhecem ou conheceram, e está agora renascendo das próprias cinzas, graças ao esforço de alguns de vocês que estão na plateia e muitos outros que não estão. Então, eu entrei no programa de mestrado em zoologia em 1978 e fiquei lá no museu por 6 anos, entre 78 e 84. E meu orientador de mestrado foi o professor Arnaldo Coelho, que já nos deixou faz alguns anos, e um grande, grande amigo e incentivador. Então, nessa época do mestrado do museu, eu desenvolvi um trabalho sobre a taxonomia e anatomia de Stramonita hemastomum, que agora a espécie nossa no Brasil foi separada em pelo menos mais uma espécie que se chama agora Stramonita brasiliensis. Alguns de vocês conhecem com certeza esse material. E aqui uma foto daquela época, feita no Pontão no Arpoador, que é um lugar que eu gosto muito, que eu cresci nessa área aí. E foi a área de coleta do material para minha tese de mestrado, para comparações com material estrangeiro, material de outras partes do Brasil. Como alguns de vocês devem saber, esse material dessa espécie vive na área entre marés e eles se alimentam de bivalves como mexilhões e ostras, Stramonita brasiliensis. Uma área mais batida do lado de fora, onde coletava e coletei para o trabalho de mestrado em zoologia na UFRJ, Museu Nacional. Na minha época do museu, a gente fez um monte de viagens de coleta e produzindo inventórios de malacofauna, de fauna de moluscos. Isso foi uma viagem nossa ao Atol das Rocas, que fica ao largo do estado de Pernambuco, no Nordeste brasileiro, com um grupo do Museu Nacional aqui, o Clóvis Castro, que é um especialista em coral internacionalmente famoso e bem conhecido, o professor Gustavo Nunan, que já também nos deixou, e o Décio Moraes, os dois da área de ictiologia no Museu Nacional. E aqui estou eu, um pouco mais jovem, quase 40 anos atrás. O tempo voa. Aqui uma foto aérea do atol, que é um lugar magnífico para, se vocês tiverem a oportunidade de visitarem, fazerem alguma trazer a sua área de pesquisa para essa área, não percam essa oportunidade, porque realmente vale a pena. É um pedaço de paraíso ao largo da costa brasileira. No mesmo ano, em 82, fizemos uma viagem curta à Ilha da Trindade, num navio da Marinha Brasileira, e que também abriu um monte de perspectivas. Essas duas viagens feitas em 82 serviram de estímulo e inspiração para o meu trabalho de doutorado, que foi desenvolvido mais tarde nos Estados Unidos, na Universidade de Miami. Então, a Ilha da Trindade fica a uma boa distância, acredito que 1.100 quilômetros, acredito, da costa brasileira, e é o final da cadeia Vitória Trindade, a cadeia de montes submarinos que se estende da costa do Espírito Santo até o arquipélago de Martim Vaz, que fica um pouco mais para o leste aqui. Isso é uma outra foto minha dentro do navio Soares Dutra, em dezembro de 82, quando eu ainda tinha cabelos de cor negra.
agora está mais para branco do que para preto. E a Ilha da Trindade no fundo, isso é o navio deixando a ilha ao final da visita. Uma foto da ilha feita do navio, um lugar magnífico. Me lembra momentos pré-históricos. É uma ilha realmente fantástica, uma ilha relativamente jovem, e que resulta de atividade vulcânica, né, no fundo do oceano, dessa parte do Oceano Atlântico Sul. Essa foto foi trabalhada pelo meu irmão, que mora aí no Rio, está aí ainda, e ele é um fotógrafo profissional que fez essa rendição, essa versão artística com aves fictícias e tudo. Eu acho, achei um pequeno tributo ao meu irmão, que eu não vejo há 4 anos e meio. Bom, ao final do meu trabalho de mestrado no Museu Nacional, eu fui aceito para o programa de pós-graduação em Biologia Marinha, na Universidade de Miami. Essa é uma foto recente do campus da Rosenstiel School, que é o ramo de ciências do mar da Universidade de Miami, que fica afastado do campus da universidade. O campus da universidade fica mais ou menos 12 quilômetros para o oeste daqui. Esse é o navio mais novo da universidade, e é um lugar super bonito. E ajuda, né, quando você está trabalhando num lugar que você olha pela janela e vê o oceano e tudo. Então é outra ponto da minha vida que eu estou sempre agradecendo e com completa noção de como quanta sorte eu tive em participar desse programa na Universidade de Miami. O resultado da minha dissertação de doutorado foi publicado como um livro na Holanda. E aqui, isso aqui é um link. Se o Alencar tiver a oportunidade depois de disponibilizar esse link, para quem estiver interessado, é um livro de 420 páginas que você pode baixar em PDF, grátis. Eu disponibilizei em PDF há uns 2 anos atrás. E muito desse trabalho meu sobre a análise da fauna de gastrópodes das ilhas oceânicas brasileiras, hoje em dia muito desse trabalho está desatualizado, né? Muitas das espécies que eu não sabia, que não eram descritas, que eu chamei gênero SP, por não conhecer, muitas dessas espécies, desde 1991, elas foram descritas por um monte de gente aí no Brasil, trabalhando de forma super profissional, São Paulo, Rio de Janeiro e outras partes do Brasil. Enfim, o link está aqui disponibilizado. Olá, gente, tudo bom? Retornei para cá, perdemos a comunicação com o José Leal, mas ele já deve estar retornando, tá bom? Enquanto isso, eu vou vendo aqui as interações, enquanto ele deve ter retornado. Ah, ele falou aí que está disponibilizando para a gente o link, né, dessa publicação do doutorado dele. O Café já colocou aqui que vamos postar o link na nossa página no Facebook. Sim, nós temos Facebook. Depois dá uma olhada lá. Então a galera tá chegando aí, perdemos a comunicação rapidamente com o Leal, mas ele já deve estar voltando. Enquanto isso, eu vou ver as interações aqui do pessoal que chegou. O Flávio Dias chegou, tá com a gente aí. O Fabrício, um abraço, Fabrício Scarabino. Tá lá na Itália com a gente, maravilha. Deixa eu ver quem chegou aqui também. A princípio, aqui é o Paulo Kioshi. Paulo Kioshi, seja bem-vindo, querido. A Rose também já chegou. A Bia falou que chegou atrasada. Não, Bia, você chegou a tempo, tá com a gente aí, legal. Guido Pastorino, buenas tardes a todos. Seja bem-vindo, Guido. O Guido é da Malacologia, da família Malacológica.
Lu, eu procurei aqui também, é esse aqui de cima. É, maravilha. Daqui a pouco a gente vai disponibilizar o link, né, com essa informação que o Leal postou para a gente da tese de doutorado dele. Estamos aguardando aí ver se ele retorna. Perdemos a conexão com o Leal, né, o José Leal, que é o nosso convidado de hoje, mas ele já deve estar retornando, tá? Pode ter sido aí algum problema de conexão. É, ele está nos Estados Unidos, na Flórida, né? Pode acontecer aí essa perda de comunicação. Vou dar uma olhada, inclusive, aqui no meu WhatsApp, para ver se ele já fez algum contato. Enquanto isso, você que está agora a primeira vez no nosso canal, se inscreve aí no nosso canal. Não deixa de se inscrever, não. É, não fez contato ainda por WhatsApp, então quer dizer que ele vai retornar. Já deve retornar direto para cá, se não fez nenhum contato pelo WhatsApp. Vamos aguardar aí o retorno do nosso convidado de hoje. Maravilha. Enquanto o Leal não retorna, eu vou falar para vocês brevemente aí da nossa programação de final de ano. Nós já temos aí há uma programação para encerrar essa nossa temporada, é a nossa temporada de aniversário, né, comemorativa. Nós temos aí agora 10 temporadas, é a nossa décima temporada, é a terceira online, mas é a décima temporada total, e nós estamos comemorando a nossa décima temporada com a live, né, do PhD, o José Leal, que é um malacólogo de destaque internacional e atualmente é o diretor científico e curador do Bailey Mathias Museu, lá na Flórida, que é um museu dedicado exclusivamente à malacologia. Nós perdemos aí o contato com ele momentaneamente. Acredito que ele já esteja retornando para cá. Já esteja retornando para cá. É, vocês sabem, né? Isso é uma coisa que acontece no universo online. O universo online tem dessas coisas, né? Perdemos a comunicação com ele. Vou dar mais uma olhada aqui no WhatsApp para ver se ele retorna ou se ele já me manda uma mensagem. Ninguém vai embora, não, hein? Ninguém larga a mão, não, porque ele vai retornar. É, eu espero. É, deixa eu ver aqui, a galera tá toda aí. Ah, abraço ao Fabrício. Seja bem-vindo, querido. Ah, o Fabrício está no Uruguai agora. Ah, obrigado, Fabrício, aí por ter ajudado a gente na divulgação da live de hoje na Sociedade Uruguaia, né, de Malacologia. Nós fizemos contato lá pelo Instagram, estamos no Instagram também, e o pessoal divulgou bastante. Obrigado aí à Sociedade Uruguaia de Malacologia por nos ajudar a divulgar a nossa live de hoje. É a nossa live de hoje especial. Perdemos rapidamente a comunicação com o professor José Henrique Leal, que é diretor, científico e curador, né, do Bailey Mathias National Shell Museum. A galera tá toda aí, ninguém foi embora. Fabrício, deixa eu ver aqui uma. Aqui, deixa eu ver, a galera tá interagindo. Bia falou comigo aqui. O início do ano que vem, as aulas irão voltar na veiga. O Café Consciência continua online. Ih, Bia, não sei te responder isso não. Felizmente, a nossa coordenadora, beijo, Cris, Cristiane Fiore, já está aí, ela pode responder. É, ó, a Cris já respondeu, ó. As aulas vão voltar para o presencial. Ó, o Fabrício está interagindo aqui com a gente. Gostaria de deixar postada a pergunta para o Zé. Qual foi o estímulo para a publicação do The Nautilus, de Arena Flexpina, e de fazer o doutorado nos Estados Unidos num momento onde não era comum fazer isso? Obrigado, Fabrício, pela sua pergunta. Assim que ele retornar, a gente traz a pergunta aí para o José Leal. Ah, obrigado aí, Fabrício. Um abraço para ti, querido. Estamos aguardando aí o retorno, né, do professor José Leal. Está lá nos Estados Unidos, na Flórida, no Bailey Mathias National Shell Museum, e nós perdemos a comunicação temporariamente com ele. É, coisas de atividade online síncrona, né? Nós temos aí uma atividade síncrona online, estávamos ao vivo com o professor
José Leal e perdemos a comunicação com ele. Estamos aguardando aí o retorno dele. Ninguém largou a mão. Muito obrigado a todos aí pela gentileza de continuar com a gente enquanto o Leal retorna. Estou sem comunicação dele aqui, inclusive pelo WhatsApp. Inclusive pelo WhatsApp. Ainda não recebi contato dele. Vamos ver se ele retorna aí para dar continuidade à sua live. A sua live maravilhosa. Está todo mundo aí, ninguém largou a mão ainda. Bom, enquanto isso eu vou responder a Bia. Bia perguntou se a gente vai voltar para o presencial. Bia, eu não sei se o Café Consciência Biouva vai retornar para o período, no próximo período, para a atividade presencial, porque agora nós estamos aí nessa vibe das atividades online, né? Nossas lives acontecendo semanalmente aqui no nosso canal no YouTube. Vai ser muito difícil a gente ter a dinâmica presencial que nós tínhamos no passado. Mas isso a gente vai deixar para conversar assim que retornar o período, né? Nossa próxima temporada, na 11ª temporada do nosso projeto Café Consciência Biouva. Faz o seguinte, você que ainda não está inscrito no nosso canal, usa esse momento que nós perdemos a conexão com o José Leal para se inscrever no canal, acionar o sininho e ficar com a gente aí até o final. Ó, quem chegou agora foi o Vando. Seja bem-vindo, Vando. Para quem chegou agora, nós perdemos a conexão temporariamente com o José Leal, que está lá nos Estados Unidos, na Flórida. Ele estava realizando para a gente aqui a nossa live e perdemos a conexão temporariamente com ele. Não consegui ainda ter um contato com ele, nem por aqui, nem pelo WhatsApp, mas nós estamos aguardando o contato com ele aqui. Vou pedir a gentileza de vocês de não me abandonarem ainda. E enquanto isso, eu vou passar rapidinho aqui um vídeo da nossa temporada, da nossa 9ª temporada, para vocês verem, dar uma olhada quem estava com a gente na nossa temporada passada, e todos os vídeos já estão gravados no canal, enquanto eu tento fazer contato com o José Leal pelo WhatsApp, tá bom? Enquanto isso, vocês fiquem aqui com o nosso vídeo.
isso, pessoal. Infelizmente, infelizmente não tivemos mais contato com o José Leal, que está lá nos Estados Unidos, na Flórida. E nós perdemos a conexão com ele aqui, direto via YouTube. E também não tive o retorno ainda do WhatsApp. Então, não sei dizer o que aconteceu. Perdemos a conexão, mas é uma coisa que acontece nesse tipo de transmissão online, ao vivo, síncrono. Antes de me despedir de vocês, eu vou divulgar a nossa próxima live. A nossa próxima live já está agendada. Então, ninguém vai embora, não. Fica aí comigo, a galera está toda aí. De repente ele retorna, nesse tempo aí que eu vou divulgar a nossa próxima live. Bom, a nossa próxima live vai ser realizada aqui no nosso canal, no YouTube, que eu vi o pessoal conversando aí de presencial, online, Vamos lá, a nossa próxima live vai ser realizada... você já vai ver em tela cheia. Deixa eu ver aqui. E hoje está daquele jeito, hein? Agora sim, você já deve estar vendo em tela cheia. A nossa próxima live vai ser realizada pela doutora Graciele Alves. A Graciele Alves vai vir trazer para a gente na semana que vem, na próxima quarta-feira, dia 1º do 12. O Dia Internacional da Antártica. Ela vai trazer para a gente um bate-papo sobre a Apex Brasil, promovendo e estimulando a ciência polar. A doutora Graciele Alves é atualmente a diretora da Apex Brasil. Então, na semana que vem, na próxima semana, na quarta-feira, às 15 horas, dia 1º do 12, a nossa última live da temporada é a Apex Brasil, promovendo e estimulando a ciência polar. Anota aí na sua agenda de lives para você não perder a nossa última live da temporada. Então, deixa anotado aí para você não perder mais uma super live aqui no nosso projeto Café com Ciência Biouva. Para quem não viu ainda, já disponibilizamos aqui embaixo o link para essa live, que infelizmente não foi finalizada como nós gostaríamos. Perdemos a conexão aí com o José Leal, que está lá na Flórida, nos Estados Unidos. Mas está aqui o link para você acessar o Google Forms dessa live e preencher. Você vai receber o certificado dessa live, que está batendo aí uma hora. Uma hora. Infelizmente, não vamos poder dar continuidade à nossa live. Perdemos a conexão com o professor José Leal, mas certamente vamos... nos organizar para trazer ele novamente e ele finalizar essa live, quem sabe na próxima temporada, isso aí, Letícia, outro dia a gente tenta de novo, essa live vai ser maravilhosa, com certeza. Marcos Couto, acho que o Zé Leal foi até em Senegal, tomar uma marguerita, pode ser, querido, mas ele vai voltar um dia para terminar. Que pena, valeu pessoal da organização pelo esforço, pelo contato com o Leal, valeu Alexandre, você é o cara, obrigado Flávio, obrigado pela gentileza das palavras. Infelizmente perdemos o contato aí com o professor José Leal, mas certamente vamos trazer ele num outro momento, na próxima temporada, para finalizar essa live aqui. Bia, fazer o quê, Coisas de ambiente online. Gente, muito obrigado a todos pela gentileza. Muito obrigado porque ninguém largou a mão. Tem uma hora de live aí, está todo mundo aí. Mas, infelizmente, não conseguimos mais o contato com o professor José Leal, que está lá na Flórida, No Bailey Matthews Museu de Malacologia da Flórida. Então, perdemos a conexão com ele, mas certamente faremos essa live em outro momento. Forte beijo a todos e lembre-se, na semana que vem tem o nosso encontro semanal, quarta-feira, às 15 horas, aqui no YouTube. Um beijo a todos, tudo de bom. E lembre-se, continuamos sobre o período de pandemia. Vacina, máscara e álcool gel. Tchau, gente, tudo de bom. Um abraço.